Fala galera do Plastimodelismo, tudo bem com vocês? Feliz 2017! Vários dias depois que o ano começou, nós estamos gravando o primeiro vídeo de 2017. Primeiro eu peço desculpas por não ter dado nenhum feliz ano novo, nenhum feliz Natal para vocês aí. Do dia 20 para cá acabei não lançando nenhum vídeo, tive alguns probleminhas aqui na família, tive algumas viagens para fazer. Então acabei ficando um pouquinho alheio das gravações e também das edições. Peço desculpas a vocês por esse tempo longe aqui do nosso canal Tom Plástio, seu canal de plastimodelismo aqui no YouTube. Como foi a virada de ano de vocês? Espero que tenha sido melhor que a minha. Não que a minha tenha sido ruim, né? Mas quem me conhece sabe o tanto que eu sou doido por animal. E no dia 31 de dezembro eu perdi a minha cachorrinha de 15 anos de companheirismo. Ela que acompanhou, assim, digamos, todo o processo de criação do canal Tom Plast, ela que ficava aqui no meu pé enquanto estava na bancada. Então acabei ficando um pouquinho sem inspiração para gravar nesses últimos dias. Mas hoje, sexta-feira, hoje é dia 6 de janeiro. Vamos gravar aqui então, vamos começar o ano, vamos começar com bastante montagem. Pretendo fazer nesse ano um vídeo por semana, como eu já havia comentado com vocês. É difícil lançar um vídeo por semana. Dá muito trampo editar, dá muito trampo ter que subir o vídeo e tal. Gosto muito, eu tô reclamando. Mas é que dá muito trabalho, então nem sempre a gente consegue lançar um vídeo por semana. Mas é isso aí. Um feliz 2017 para todos vocês. Que Deus nos abençoe e que vocês tenham um excelente e produtivo ano. Falando em produtividade, vamos começar o ano com uma coisa grande, uma coisa bacana. Vocês já estão vendo aqui o kit que está em cima da nossa bancada, que é um British Aerospace Hawk, na versão T.1A, escala 1 para 32, fabricado pela Revell alemã. Esse kit, que é um oferecimento da nossa grande e querida parceira Lima Hobbs, vocês que querem conferir um kit muito bacana como esse, outros produtos e insumos para plastimodelismo, convido a acessar o site da Lima Hobbs, limahobbs.com.br, ou então visitarem a loja física que fica lá no Shopping Estação, no segundo andar, na cidade de Curitiba, capital paranaense. Um abraço para o Henrique, para o André, para todos ali da Lima Hobbs. Galera, esse kit aqui, eu não estou muito acostumado a montar um para 32, mas quando eu vi esse kit aqui, eu falei, não, esse aqui é meu. Esse aqui é meu, eu quero ele para mim. Muita gente acha esse avião feio, muita gente acha esse avião lindo, maravilhoso. Eu tô daquele meio termo. Na verdade, é assim, eu tô numa vibe agora na minha vida que depois de montar uns 15 F-14, depois de montar 4 F-15, depois de montar uma porrada de aviãozinho comum, entre aspas, que a gente vê bastante na bancada, eu tô numa vibe de montar um avião um pouco mais exótico, né? Depois vocês vão ver nos próximos vídeos as coisas que eu tenho aqui pra gente trabalhar nesse começo de ano. Mas são sempre aviões e modelos um tanto diferentes, né? Bem incomuns na bancada por aí. Eu tô um pouquinho nessa vibe aí. Cansei de montar Spitfire, cansei de montar Mustang e vamos montar umas paradinhas mais diferentes agora. O Hawk, ele é um avião inglês. Esse que eu tenho aqui na escala 1x32, ele tem 36 centímetros. Ah, Tom, mas o F-14 1 para 72 tem 30, tem 26, né? 10 centímetros a menos e tal. Galera, olha o tamanho desse negócio. Esse avião é muito grande, pô. Esse avião é muito grande, todo baixo relevo, todo muito bem detalhado. Eu tô muito louco pra montar esse avião. Então hoje eu vim trazer o review aqui pra vocês conhecerem. Olha, não dá nem pra pôr na caixa tanta coisa que vem aqui. Hoje eu vou trazer o review aqui pra vocês conferirem mais esse avião. Tem tanto a versão preta brilhante, que é essa aqui que eu tô montando. Tem outra variante aqui dentro também, que ela é meio cinza. Mas também tem esse avião aqui na versão vermelha, que dá pra encontrar também o kit específico da versão vermelha desse modelo aqui. Bom, chega de falação, vamos lá conferir agora o review desta bela, enfim, desse avião que está aqui em nossa mão, que é um belo kit, realmente. Se é uma bela aeronave, isso aí vai da concepção de cada um. Para mim, mais ou menos, mas que é um belo kit, sem dúvida alguma. Bora lá! Galera, olhem o tamanho desse kit. Eu digo assim que eu estou impressionado porque ele é um kit na escala 1x32, eu não estou acostumado com 1x32, só que na proporção do 1x32 ele é pequeno ainda, né? Por exemplo, um F-14 na 1x32 ele tem quase 60 centímetros, esse aqui ele tem 36, mas ele não deixa de ser grande e detalhado. Tem uma árvore que eu não consegui encaixar aqui no começo do vídeo, eu vou tirar as outras aqui para a gente ver. A gente vai conferir com calma, tem bastante peça. Vou tirar aqui os manuais para ficar fácil para a gente ter acesso e vamos lá. Pessoal, o que, que tem aqui dentro da árvore desse kit, da caixa desse kit? Tem uma bag, duas bags, uma bag de acrílicos e mais uma bag. Ou seja, são quatro bags,
de plástico injetado e uma bag de acrílico transparente. Vamos começar diferente hoje, vamos começar pela transparência, que é um ponto que eu achei legal aqui. Ele vem embalado nesse plástico aqui, muito legal. Bom que vem embalado, uma peça desse tamanho pode riscar com facilidade. Já tem uma solta, inclusive. Olha o tamanho desse flex aqui. É muito grande, meu. Muito grande e não tem nenhum risco, não tem nenhuma marca. Vou fazer um polimentozinho só para dar um brilho, mas olha só. Comparado aqui com o bisturi. Vamos comparar aqui com o espertofone. Eu lembro que uma vez, quando eu comecei a fazer review num fórum democrático aí, um cara disse assim para mim, você tem que parar de desacelerar como proporção, use uma régua. Cara, na boa, o celular é meu, o kit é meu, e eu vou fazer do jeito que eu bem entender. O que que fica mais fácil para vocês verem aqui, uma régua ou o telefone? O telefone é mais fácil, né, pô? As outras peças que vem aqui, algumas inclusive com baixo relevo, dá para fazer um wash. Vamos reservar de canto. Vamos para a primeira árvore de plástico sprue aqui injetado. Essa aqui contém as peças em si do corpo do avião e das asas. Já dá aqui para ter uma noção do tamanho desse negócio. Olha isso aqui. Uma, duas, três, quatro árvores vêm aqui dentro. Vamos ver uma a uma. Olha só, galera. Isso aqui são as duas metades do nosso avião. Tudo em baixo relevo, tudo muito bem detalhado, os rebites aqui numa proporção legal, o relevo está na medida também, não está nem muito fundo, nem muito grosso, nem muito escancarado, nem muito fraco. Não vejo rebarbas, aparentemente vai ser bem simples de montar isso aqui. Aqui dentro, não sei se aparece no vídeo, mas está escrito aqui, né? Revell Germany, não sei o quê, vai 1.32, 2010, ou seja, ele é um kit injetado muito recentemente, 7 anos atrás, né? 2010. Caraca, já faz tanto tempo. 2010 parece que foi ontem. Olha aí, galera, aqui mais uma parte. Dá para montar com os flaps baixados. O flap baixado aqui? Bom, enfim. Não sei se é... Não, acredito que não seja o flap do avião, mas tem como fazer defletir dessa peça aqui. Acho que falei besteira agora, mas enfim. Aqui ainda tem mais algumas pecinhas. Peçonas, né? E essa foi a primeira árvore do kit. Vamos para a segunda. Segunda bag. Essa bag aqui aparentemente tem bastante árvores aqui dentro. E são, pelo que eu já estou vendo aqui, referentes ao cockpit e trem de pouso. Vamos abrir aqui. Olha só quanta coisa. Uma, duas, três, quatro. Vamos ver essas aqui primeiro. Essas aqui são realmente referentes ao cockpit e trem de pouso, como eu havia dito. Olha o tamanho da roda disso, cara. Muito grande. Olha o tamanho do banco disso, velho. É muito grande, pô. Eu tava com um banquinho de 1:72 aqui esses dias. É desse tamanhozinho. Olha o tamanho do banco do 1:32. Enfim. Detalhes legais também. Nem tão detalhado, nem um pouco detalhado. Tem uns rebitezinhos, dá para fazer um dry brush aqui legal. As outras peças aqui são dos casulos de lança-foguete que vão nas asas. Olha o tamanho disso, cara. Que da hora. Tudo baixo relevo, tudo com os detalhes maneiros. E por fim, a última bag aqui, contendo árvores, é essa daqui. Uma... Duas, três, quatro. Vamos ver com calma, por partes. Olha só. Mais algumas peças do nosso avião. Isso aqui aparenta ser peça do cockpit, olha o tamanho desse negócio. Mais algumas coisinhas aqui. Também, a princípio, referentes a cockpit, porta de trem de pouso. Enfim, tudo com os detalhes bacana, baixo relevo, rebite para fazer dry brush, isso é muito interessante. Asa do avião, plano de baixo dele aqui, né? Baixo relevo, bastante detalhe para fazer. E por último, mais algumas pecinhas aqui referentes ao cockpit. No caso aqui temos os painéis, que vem com alguns detalhes e também deve ter um decal para aplicar, porque tem um buraquinho aqui dos
dos indicadores, né? Normalmente era para ele vir com os indicadores encravados aqui, a gente faria isso num dry brush, mas não tem, então provavelmente vai ser com um decalque. E as perninhas do trem de pouso do nosso avião. Vamos ver aqui agora o que, que ele é referente a manual e decalques. Vou tirar um pouquinho do zoom. Alguém me chama no WhatsApp. Silêncio, fio. Olha só, galera. Decalque padrãozinho da Revell alemã. Eu não sou muito fã... O manual padrão da Revell alemã, eu não sou muito fã desse manual. Acho ele meio confuso, principalmente na seção de cores, né? Você acaba tendo que fazer muita pesquisa, misturar muita coisa. Enfim. Começa-se pelo cockpit, como todo modelo. 99% dos modelos. E vai seguindo até a gente fechar o pastel do avião. E aí começar os detalhamentos por fora. Tem algumas páginas aqui, são 11, 12, 13. Aqui no final são 16 páginas. Depois de toda a montagem aqui, nós temos as duas opções. Essa que é toda preta, que é a que eu pretendo fazer, que é um preto bem brilhante. E essa daqui, que é com dois tons de cinza, que aí já é uma versão um pouquinho mais sem graça, na minha opinião. Acredito que seja dois tons de cinza esse negócio aqui. Vamos ver o decalque. O decalque ele vem protegido na folha de seda. É bacana o decalque vir protegido na folha de seda, porque evita marcas, evita sujeira e qualquer outra coisa que pudesse estar atrapalhando e comprometendo os nossos decalques. Ele vem com as opções aqui, né? O cinto ele manda aqui em decalque. Vem aqui realmente, como eu disse para vocês, os decalques dos painéis e tudo mais. Tem esse tigre multilouco aqui que vai na minha versão também. E uma parte que é interessante é que ele vem um decalque para colocar no plex, que é para fazer aquelas marquinhas que tem aqui em cima. Não me perguntem agora do que é, mas são esses ferrinhos aqui, esses negocinhos multilouco aqui. Ele vem um decalque. Eu não sei se isso é bom, se isso é ruim, porque o decalque ele tem a parte, ó, vocês podem ver aqui, ele tem a parte de dentro dele, né? Então acho que poderia ficar manchada. Eu acredito que eu vou ter que cortar milimetricamente tudo isso aqui para ficar só essa armaçãozinha sem o fundo, né? Isso vai ser meio esquisito, não sei nem se eu vou ter saco para fazer isso. Mas enfim, esse aqui são os decalques do nosso By Hawk da Revell escala 1 para 32. Então, meus amigos e amigas do Plástico Modelismo, esse foi o British Aerospace Hawk, escala 1 para 32, fabricado pela Revell, que está aqui no canal Tom Plast, sob oferecimento da Lima Hobbies, limahobbies.com.br. Vale a pena dar uma acessada lá e conferir todas as ofertas e serviços que essa loja tem para oferecer para vocês. Se gostaram do vídeo, pode se inscrever no canal, deixar seu joinha aqui embaixo, ou joinha aqui, enfim, em algum dos lados aqui embaixo tem para você se inscrever. Pode acessar o nosso site também, tomplast.com.br. Temos o nosso grupo de WhatsApp, o telefone está passando aqui embaixo também. Você que quer participar, poucas vagas, hein, pessoal? Se eu não me engano, tem agora acho que 15 ou 20 vagas, né? Então, se você quer participar de um grupo bacana, que só se fala de modelismo e coisas no assunto envolvendo ali modelismo, não perca a chance de estar participando. Todo mundo que está entrando tem gostado bastante e tem aprendido bastante sobre tudo. Beleza? Bom, sei lá mais o que falar. Um feliz 2017 para vocês aí. Boas montagens. Vamos começar o ano com muita coisa legal aqui na bancada. Valeu, pessoal. Um grande abraço a todos e até o próximo vídeo. Tchau!